pegada é boa, pegou, dominou. David Rodrigues, arremessou a bola na frente do Mancha, pedalou, fez o cruzamento. David. Agora cai no pé do David, consegue a marcação, vai pra dentro da área o David. Vem a bola novamente agora com o David aqui pela esquerda, David vai pra cima na marcação, tem gente, a zaga do Atlético Mineiro tá em cima dele, David domina, vai tentar o Andrei lá do outro lado, acaba voltando agora com o Eric. De primeira, David Rodrigues tentou! A bola voltou para o Atlético, Marcos Santos já recuperou com o David. David vai arriscar direto. A bola voltou para o Alex, colocou dentro da grande área e pegou de primeira. David Rodrigues. Ele prefere esticar em velocidade para David Rodrigues. A bola é boa, penetrou na área, perna esquerda. Prepara o chute. De primeira, David Rodrigues tentou. Descendo o Santos, Davi Rodrigues, aberto pela canhota, passe no meio. Vai Pedrão, vai chegar o Pedrão, ele e o David, ó. Aí o David chegou, ganhou do Pedrão. Ganhou do Pedrão, David. Fez o corta-luz do David. O Pedrão aperta a marcação. O David chama pra dançar o Pedrão. Aí o David tocou do David pra Gabigol. Gabigol recebe. Apara com o David, vai cruzar o David, vai levantar pro Fernandinho na área.